Rapaziada, deixa o likezão no vídeo, fortalece nós, vocês são os melhores do mundo. Amo vocês, DJ, deixa o like. Dançando. Bianquinha, está preparada para ver a melhor live da sua vida? Apenas assista, sem falar uma palavra. Eu tenho que baixar o bagulho do FNAF de novo. Que eu excluí, né? Porque eu tinha zerado. A gente pode começar o FNAF essa semana. Que vai vir agora, né? Segunda. O que vocês acham? Zerar tudo de novo sem ajuda dessa vez. Sem ajuda. Vem aqui, ó. Você vai conhecer o verdadeiro gamer agora, tá? Lobby Code, tá? Você vai conhecer o que é ser um gamer de verdade. Isso aqui é um jogo chamado... (10) 97 75 24 16 89 82 31 46. Anotaram? Primeira entrada, seu merda! Careca! Tape seu careca gostoso! Seu careca gostoso! E aí, carequinha? E aí, careca? E aí, careca? É careca. E aí, careca? Dá pronto! Muito tarde, querido! Vai, careca! Careca, filha da puta! Cadê você? Careca! Gabigol, careca, Gabigol, careca, Gabigol! Caralho, ninguém sabe onde eu tô mais. Chama, caralho. Tá preso aí, tá? Tá pronto, porra! Picota. Ah, tá. Ô, Bisteca, depois da live tu me ajuda a colocar aquele bagulho. Eu amo a sua mãe. Careca, e aí, seu... Boi. Começou essa merda. Por que caralhos eu tô rindo? Não sei, LVX, porque provavelmente você é um idiota. Cada risada que eu der jogando essa merda, eu faço mais um minuto de live. Mata o Tato! Rapaziada! Não! Joga sério essa porra! Ah, vai tomar no cu, que azar da porra também, hein, mano? Careca. Mano, eu tenho um minuto pra ficar vivo. Te mato, viu? Oi, Deus! Tá. Aqui quem fala é a Bisteca, tá aí. Caralho, fiquei vivo, tropa. Nem fudendo. Seu filho da puta! Careca! 30 segundos pra eu ficar vivo, apenas. Me dá vida, careca. Vai tomar no cu, seu pobre fudido! Cheiro de angolano, sou preto, tá preto. Ó, aí você vai tomar um ban, otário, criança idiota. Vem cá,
Minha mãe mandou um espelho descer daqui, mas... Peguei o pau! Vai dar! Peguei o pau! Vai, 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 Joga, joga. Mano, será que passa quantos esse? Meu Deus! Meu Deus! Joga. Ó, Mago Prinho, joga. Ai, meu Deus, tô nervoso, mano. Meu Deus. Joga. Mago Prinho. Joga. Cala a boca, criança! Pega o pai! Opa! Olha aí! Aí, é assim que se joga, seus pobres. Como? Me dá muito, careca. Cala a boca, seu filho da puta! Se joga, seus pobres. Ih, morreu. Meu Deus. Mas é muito difícil, véi. Que isso? Bora, seus pobres, chega aqui, vai. Nossa, eu tomei bem só porque eu mandei um hino completo do Vasco, isso é justo? Nip mais preto, viado. Filho da puta. Eu vou infartar, viado. O cara tomou ban porque mandou o hino completo do Vasco. Que certeza sua vida. Toma! Receba! Receba! Vai, junto no peixe. Ai, caralho. Tira o ban do menino, porra. Tadinho. Só mandou o hino do Vasco completo, velho. Não é nada. Não é nada de diferente, tropa. Ó o Jimmy Neutron. Nossa, é parkour! Nossa, o Jimmy Neutron vai pegar ou vai fugir, será? Fudeu. Nossa, Lipe, já prepara pro palpite da final, porque um vai ser eliminado, hein? Daí já prepara pra fazer o palpite finaleiro. Quem vai ser o campeão? Nossa, o Jimmy Neutron tá estourado. Tá estourado, ninguém pega ele. O Galvani focou em um. GG, esqueceram dele. Não! Nossa, lascou. Jimmy Neutron tomou no cu. Vai, bate pau. Boa. Corre. Vamos! Final, Jimmy Neutron contra Galvani. Só bora. Quem ganha? Quem ganha a finaleira, tropa? Quem ganha a finaleira? Nossa, finaleira vai ser de ouro, hein? Ai, fudeu. Toma. Nossa. Ixi, como sobe lá? Subiu? Nossa! Gênio! O Jimmy vai ganhar! Impossível perder. Ele é muito bom. 36 segundos. Já era. Acabou. Valeu, Cozy! Lindo. GG. Toma, meu Deus. Toma. Falei de quem? Toma. Toma. Meu Deus. Tropa, vai dar quem? Vai dar quem? Nossa, errou o pau. Caiu 200. Já toma. Nossa! Meu Deus!